mercadoria. Mais de um ano e três meses o carro parado aqui. O cidadão chamou o SOS Eletricista de Alto. Siga a gente também lá no YouTube e deixa já o seu joinha lá, o seu like, compartilhe com os amigos. SOS Eletricista de Alto, uma alta elétrica móvel para Miló atender você. 91349833. 24 horas, meu filho, enchendo e derramando. Toca fogo aí, mercadoria! Eita, seu menino! Aí, ó! Aqui é assim, meu filho, é enchendo e derramando, abufelando e desmantelando. É o SOS Eletricista de Alto, meu filho. É o cabo que nunca morreu e nem tem inveja de quem morre, botando pra entortar a manivela no meio da canela. Chama, mercadoria!